TV Menorá apresenta Janela do Céu. Inicia na TV Menorá, um programa com entrevistas. Janela do Céu. Boa noite, estamos aqui em mais um programa Janela do Céu, trazendo testemunhos e experiências de muitos irmãos. E hoje nós estamos aqui nesse encontro maravilhoso que o Senhor nos proporcionou na cidade de Caxias do Sul. Nós estamos aqui no Parque da Festa da Uva, ao ar livre, e trazendo para vocês então mais uma experiência de vida de muitos irmãos, para que nós possamos todos sermos edificados pelo Senhor. Hoje nosso convidado é o irmão Paulo, que hoje está onde que o irmão... Farroupilha. Farroupilha. Está então trabalhando para o Senhor na cidade de Farroupilha. E eu gostaria então de iniciar esse programa perguntando para o irmão, como é que foi a tua experiência com o Senhor de sentir a necessidade, aquele início, né, quando aceitou Jesus, foi batizado, em que momento, o que você estava passando naquele momento? Bom, boa noite a todos. Bem longo até dá para dizer a minha história, porque eu sempre fui ateu, ou seja, eu não acreditava em nada, eu confiava na força do meu braço, a minha capacidade é que traria o meu sucesso. Então Deus era uma figura distante, embora falasse de Deus, mas Deus não fazia parte da minha vida. E então Deus, como pela sua infinita bondade, ele deixou eu muito solto, muitos anos. Então eu sempre gostei de aproveitar a vida, sempre gostei de viver a liberdade, nunca gostei de compromissos afetivos, não queria responsabilidade com ninguém. Então eu era dono da minha vida, então, até que chegou um momento em que Deus começou a encurtar. Porque quando Deus tem um propósito, ele chega um momento e ele diz, acabou. E na minha vida acabou com 21 anos, que eu morava em, que eu sou natural de Camaquã, e eu fui para Cachoeira do Sul para servir o exército. Então, nesse meio tempo, eu recebia muitos convites para ir em centro espírita, em macumba, feitiçaria, tudo que pode imaginar que as religiões que há, as pessoas convidavam. E eu dizia, não acredito nessas besteiras, isso aí é palhaçada, isso aí é para ganhar dinheiro, não vou. Então, primeira coisa que Deus começou a fazer na minha vida, que eu não queria relacionamento sério. Eu já cheguei em Cachoeira, não levou um ano, eu já estava casado. Não levou 6 meses, já era pai. E aí começou o aperto. Mas na época eu ganhava bem, ganhava super bem na época, assim. Então, dinheiro era o meu Deus na época. Porque tinha bastante, então eu dominava, fazia o que queria. E daí Deus começou com quando nasceu o filho, nasceu super saudável, tudo bem, aquela festa, mas com 3 anos e meio. Deus disse, acabou a liberdade, acabou a festa, agora é responsabilidade. Então ali começou o acerto com Deus. E o acerto com Deus começou o chamado de Deus amoroso, como ele tem com a gente, né? Ele nos chama sempre de maneira carinhosa. Ele começou, fechou todas as portas das finanças, conflitos conjugais, E a doença do filho. Então aí você imagina que aquele autossuficiente desabou. E ali só houve tratamento versus tratamento. Então passou-se, acho que mais ou menos uns 4 anos de a gente correndo. Aí eu vivia correndo, Santa Maria, Cachoeira, Porto Alegre. Já estava pesquisando em São Paulo, para não sabia nem como, porque já não tinha mais recurso, mas levar ele para São Paulo para ver o que, que a medicina poderia dizer. E então, nesse meio tempo, começou o quê? Os conflitos conjugais, porque uma das partes era culpada daquela doença. Então, um jogava para o outro. E ali começou as brigas, então já não houve mais diálogo, já não houve mais relacionamento e a gente acabou se separando, embora não saiu de casa, até porque não haveria possibilidade, porque enquanto eu trabalhava durante o dia,
e durante a noite eu tinha que cuidar para ela poder dormir, para minha esposa poder dormir. E durante o dia ela ficava cuidando. Então imagina, eu já não dormia mais, eu emendava tudo. E a gente não buscava Deus porque não via Deus. Isso é uma coisa que até eu já frisei no Quintal Vivo, porque como eu era militar, eu recebia muitos convites, mas lá no fundo eu sabia que havia um vazio que só Deus poderia preencher. Mas eu ouvia Deus, mas eu não via Deus nas pessoas que me convidavam, porque elas falavam uma coisa, mas expressavam outra. E ali recebi, o pessoal dizia, não, mas leva, porque aí sabiam da minha história, tudo, o que eu estava passando. E aí eles diziam assim, não, mas vamos lá no meu centro, lá que a gente vai fazer um trabalho de magia branca, nós somos do bem e vai acontecer. Aí vem outro, não, vamos lá, que faça um trabalho de magia negra e vai... Então aí chegou um momento que a minha sogra, que embora a gente... que eu sempre fui assim, eu sempre detestei, com uma palavra mais vulgar, até barraco. Sempre detestei, nunca fui de bater boca, nunca fui de discutir. E a minha sogra começou a dizer assim, vamos lá no tal centro, lá tem um rapaz lá que ele faz, que ele cura, faz aquele auê todo. Eu digo, nem pensar, isso é malandragem. Eu digo, não vou. E ela, olha só essa criança aí sofrendo e vocês aí se destruindo tudo. Eu digo, não vou. Aí foi um dia de tanto ela insistir que eu peguei e digo, tá, então combinado, eu vou uma única vez. Uma única vez e nenhuma mais. E aí foi, como eu era militar, assim, aquela pontualidade, aquele jeito chato, até muitas vezes, marcou 7 horas e 7 horas. Se, tudo tem que ser pontual, um legalista. E, então eu tinha marcado com esse médium espírita, 7 horas. Então, 15 para 7, lá estava eu na sala com o filho, esperando ele, porque na época Elisângela estudava. Então ela ia estudar e eu ficava com ele. Aí levei ele e deu 7h30, deu 8 horas e nada. E eu já estava endemoniado ali. Mas com os que estavam comigo e mais os que estavam lá naquele lugar, imagina o que que deu. E... o rapaz chegou, era 9 horas, nem cumprimentou ninguém, passou por uma sala escura lá. E eu fiquei só observando, assim, e eu muito ignorante, não sabia nada a respeito de religiões, nada. Eu ouvia falar sobre cirurgias espirituais, que ele vai lá, o rapaz faz uma cirurgia espiritual e cura, faz aquele... Fiquei olhando tudo assim, aí tá. Resumidamente, ele pegou, depois de muito esperar, mandou a gente passar. Ele só apertou ali a barriga ali tudo. Eu disse, não, pai, não se preocupa. Teu filho tem, é só espiritual, nem se preocupa, não tem nada, ele não tem doença. Claro que eu já sabia que não tinha doença, porque eu tinha quilômetros de eletro, tomografias computadorizadas, tudo, eu via que não tinha nada. Então, mas ele continuava com o mesmo problema, que era convulsões. E aí ele disse, não, não te preocupa, agora a partir de hoje não vai ter mais isso. Tá, beleza. Saímos dali, realmente, não deu mais nada, nada, nada. Aí a minha sogra caiu de pau em cima de mim. Viu? Eu te falei, tem que voltar lá, tem que voltar. Eu digo, o trato é trato. Eu disse uma vez, é uma vez só e ninguém vai só se passar por cima de mim para levar ele lá de novo. Eu fechei a minha boca, dava em torno de 8 convulsões dia, passou a dar 30. Então ali começou. E ali começou, aí eu já, nesse meio tempo, eu já estava endividado, embora ganhava super bem, mas o meu salário, eu acho que eu ficava recebendo, eu ainda levava 5 anos para pagar todas as contas que eu tinha, mesmo ganhando bem. E um não podia olhar para a cara do outro, a gente conversava mediante, ou se fosse a tecnologia, ia ser só mediante online. Redes sociais, só se conversando, dentro da mesma casa, trocando mensagem. Mas na época era papelzinho, era escrita mesmo. E trocava, olha, tem que fazer isso, tem que ir para Porto Alegre tal dia porque tem consulta. Então era só nas escritas, não havia diálogo porque senão o pau pegava. E aí foi indo, aí já não tinha mais nada. Eu já digo, bom, o que eu vou fazer? Me matar não vou porque eu tenho medo de morrer. E eu só digo, agora o que resta fazer?
olhar para cima e esperar ver o que vai acontecer. Então tinha uma pessoa que hoje infelizmente não está mais com a gente. Ela optou pelo lado dos incendiosos que se levantaram contra a igreja. Mas Deus sabe todas as coisas. Mas Deus escolhe as mulinhas também para nos levar. E ela sabia, porque ela tinha laboratório. E a gente fazia exames lá com ela. E ela frequentava a igreja na época. Então ela disse para minha sogra, que conhecia ela, disse: olha, eu estou indo num lugar lá, assim, é bem legal, um lugar bem agradável, assim, bem tranquilo, não é nada daquilo que a gente vê. E então aí a minha sogra, de pronto, já não tinha também, eles, a situação deles também não era nem um pouco agradável, igual a minha. E aí convidou Elisângela e foram. Aí Elisângela voltou, parece contando cordeirinho, assim, voltou maravilhado, conversando comigo. Eu fiquei olhando, o quê? Digo, esse negócio eu acho que é bom. Porque voltou diferente, voltou na época, não tinha CDs, não tinha nada, era fitinha cassete. Voltou com a fitinha lá de mensagem, ela colocando lá. Aí o que que eu fazia? Eu ligava a TV bem alto no futebol. Ela escutando as mensagens e eu ali para tentar brigar, mas não, ela só ficava na dela ali, desligava, tudo ficava. E eu comecei a ver diferenças. Aí passou um bom tempo. Daí de tanto, elas insistiam, vamos lá. Aí começou a conversar comigo na boa, tudo. Eu fiquei olhando, digo, mas o que está acontecendo? E aí eu ironizava, ainda ficava satirizando. Eu dizia, agora tu vai levar dinheiro para essa cambada de sem vergonha lá, mas tu vai dar do teu, porque do meu tu não vai levar. Mas eu não sabia que eu também não tinha mais nada para dar. E porque foi uma história bem interessante, assim, que um arranjo de Deus. Porque quando a gente separou, o juiz, que a gente tem a pensão alimentícia, né? Não é só fazer filho, tem que sustentar também. Então, na época, o advogado dela pegou e disse: olha, tu vai ter que pagar tanto. Aí eu olhei, só que a militar, ele tem vários esquemas, assim, de gratificação, de salário, digamos, o montante final, digamos, é 5.000, mas o que pesa para a justiça é o chamado soldo. E o soldo é bem baixinho, o que conta é as gratificações, mas a pensão judicial seria em cima do soldo. Aí disse: olha, tu vai, na época seria hoje o quê? Não daria R$50 de pensão. Então o advogado dela me chamou para bem, cara bem mal encarado mesmo, queria me apertar mesmo, já queria me matar mesmo, porque eu já estava morto e queria terminar. Ela disse: olha, ó, tu vai ter que depositar tanto assim, vai ser descontado da tua folha, assim, assim. Eu digo: quanto? Ele disse: ó, vai dar tanto. Eu digo: não, isso aí não. Ele: ah, mas isso é a lei. Eu digo: não, pode colocar 2 salários mínimos. Aí ele quase caiu da cadeira, né? Porque nunca ninguém tinha feito isso, né? Então, na época, 2 salários mínimos dava, ó, hoje daria quase R$2.000. E eu disse: não, pode colocar 2 salários mínimos de pensão. Ele: mas o senhor tem? Não, mas eu digo, eu é que quero deixar isso aí. Mas na realidade era Deus já se revelando através de mim. Porque depois que Deus começou a endireitar as coisas, a gente sobreviveu muito, quase 2 anos, com esse salário da pensão, porque o meu era todo descontado em convênios. Eu não via a cor do dinheiro. E a gente sobreviveu com esses 2 salários mínimos que era da pensão. Então, ali foi. E aí, como o dinheiro era dela, então tu vai dar do teu. E ali foi onde Deus nos sustentou pela fidelidade, que ela começou a ouvir a palavra, começou a ouvir sobre finanças, começou a ouvir sobre dízimo e começou a devolver em cima daquilo que ela estava recebendo. Eu nem pegava o cartão, eu não sabia, eu só simplesmente ouvia no meu contra-cheque que sumiu aquele dinheiro. O resto ela que fazia, mas com aquilo ali a gente pagou aluguel, pagou água, luz, comeu muito tempo. E ali Deus começou a fazer os arranjos. E ali a gente começou a ver que esse Deus, que para mim era muito distante, ele estava bem próximo da gente, mas a gente que não queria ver. E foi a cada dia, assim, eu comecei a ver coisas assim. Por exemplo, quando a gente, para resumir mesmo, a gente decidiu mesmo seguir, fazer a vontade de Cristo, em 6 meses o Lucas foi curado, em 1 ano a dívida foi paga e o restauração conjugal, que demorou um pouquinho mais, porque ambas as partes tinham que ceder. Mas também, e hoje a gente já está aí para 23 anos de casado, e
Deus, a cada dia, Ele vai abrindo os horizontes mais do nosso coração, que a gente muitas vezes tem a visão assim, ah, Deus tem que abrir os horizontes externos. Não, mas o maior horizonte que Deus abre é o nosso coração. E hoje, todo dia, Deus está abrindo. E por isso que a gente hoje não mede esforço para fazer a vontade de Deus. A gente renunciou tudo, todas as coisas, para fazer a vontade de Deus. E aí estamos aí. Amém. Nesses momentos que nós podemos provar, né, a fidelidade de Deus, porque nessas provas difíceis, onde passamos por várias tribulações na nossa vida, que nós podemos ali então provar, né, experienciar como Deus é fiel e os seus cuidados, o seu carinho, o seu amor para conosco, porque muitas vezes as coisas que nos acontecem que são ruins, Deus permite aquelas coisas acontecerem na nossa vida para que nós venhamos nos aproximar de Deus, né? Para que nós venhamos buscá-lo realmente e ver como nós somos, na verdade, dependentes do Senhor, né? Somos carentes de Deus. E nós aprendemos na nossa vida que nós precisamos ser independentes, né? A educação hoje que a gente tem é que nós vamos ser felizes sendo pessoas independentes, mas isso é um grande engano, né? Porque o homem, ele é dependente de Deus, porque a sua criação foi de depender de Deus. Todos nós temos necessidade de adorar alguém, isso faz parte do nosso espírito, porque Deus colocou isso no nosso coração de adorá-lo, né? E nós só vamos ser supridos e felizes, né, quando nós realmente nos voltamos para esse Deus. Então fique conosco, nós vamos fazer um breve intervalo e nós já voltamos. Janela do Céu.